América, como foi que eu ganhei de 6, com 6 gols do Mastriani, rapaz, me respeita. Hoje quem não pôs a legueta, mas tu se acha, né, meu? Tu também, Cruzeiro. Calma! E tu, patrocinador, esse ganha do Atlético. Que Atlético? O Mineiro! Atlético Mineiro! Boleira! Mas tá se achando, Cruzeiro. Só ganhou do Ramos, pelo menos eu não perdi. E aí, ó, e tu, ó, Democrática, pedi pro Embrato, meu Deus, que diabo de time é esse? Treina um, menino, me respeita. E tu, ó, Atlético Clube, bate com Embratinho, Embragá, sei lá. Pô, menino, tu me respeita, pelo menos eu tenho história. Que história? Que história? E tu, Vila Nova, perdi pro Cruzeiro, meu Deus, tu é da Shopee, o Vila Nova ainda perde, oh, meu Deus. Eu me respeitei, o Cruzeirão tá de boa. Tu também espatei com um sei tal de velho lombão. Ei, menino, me respeita que eu tenho o meu time. Maria, eu também estou espatando que o time desse tá mal. Cruzeiro, como tu tá saindo até bem, meu filho, eu tô muito bem. E tu Atlético, que tu tá mal. Como meu Scarpinha chega e ele vai jogar bem. Vai brincando, bom, Maria, tomar de tu, velho, vai te pegar uma goleada. Que nada, otário, me respeita. Eita, pelo amor de Deus. E tu, América, eu vou ser de 0-0 com 5 gols de Mastriani. Pô, América, tá na Série B, tu merece estar na Série A. Ah, eu sou bom demais, rapaz. Não tem nada não que me achar bom demais. Não tem não, tem não. Sou craque da bola, joguei aonde, pô. Joguei aonde, jogo muito. E tu, Atlético, perdendo de 2 tá mal. Agora vamos falar dos pequenos patrocinantes. Como tu tá, patrocinantes? Tu tá mal, patrocinês. Tá mal para dedéu, viu? Tá mal. Pois é que você tá mal, viu, meu querido. E essa é a última bolacha do pacote, né? Democrática ganhou e perdeu aí, ó. Pronto, bem, mas eu vou de um brinde para você. Toma, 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 toma. De um brinde. Mas você acha? Vamos logo pra tabela, pô. Que nada, vamos conversar um pouquinho. Não, não, não. Vamos pra tabela atualizada. Tabela, então. Grupo A. Primeiro colocado do Cruzeiro. Ah, me respeita, menino, contigo. Mentira, quem tá em primeiro é o Embratinho. Ah, não, cara. Então em primeiro é o Embratinho. Ah, tô de boa. Segundo Cruzeiro. E aí, parceiro? Terceiro, Tom Benz. Ah, tô tranquilo. Tá favorável. E Potingo e perdeu. Grupo B, Imbedinha, Uberândia, primeiro, aí tá tranquilo, tá horrível. Atlético Mineiro em segundo, que é isso aqui, pô, tem que estar lá em primeiro. Em terceiro, Vila Nova da Shopee, rapaz, tu me respeita, Vila Nova. E em quarto, Pouso Alegre, perdi, mas tô tranquilo. Em primeiro, América, tô de boa, tô tranquilo. Patrocinense em segundo, tô de boa, tô tranquilo. Terceiro, Atlético de não sei o que lá. Rapaz, tu me respeita que eu tinha assassado. Nipa, tu. E quatro, Begracinha. Rapaz, fala meu nome direito. Como tu tá achando essa tabela? Pô, eu tô achando bom, né? Tá ruim, não. Tá até que bom, até que bom. Até que tá bom. Mas também não tá bom, não. Oxe, por que Cruzeiro da Sharp? Me respeita. Tô atrás. Ah, tô achando bom, né? Também. Pouso. E podia melhorar, né? Tá bom. Então, gente, esse foi o Mineiro. Primeira rodada, pessoas, tá? Se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho pra saber todo dia no próximo canal. É isso.